Tu é muito linda, meu Deus do céu. Oh, meu amor. Não dá vontade de parar de te olhar, de tão linda que tu é, meu Deus do céu. Fofinho, só que meu filho é fofinho. Ô, velho, na moral, velho. Ô, velho, na moral, na moral. Ô, Davi, ô, Davi. Dá uma atenção pro Davi, dá um abraço nele, Isabel. Deixa eu dar um beijo no redemoinho aqui. Bom, lenga-lenga de abraço e...